porque será uma manhã onde nós vamos apreciar a arte da dança. E antes de começarmos, eu já gostaria de deixar o meu agradecimento a todos os pais, familiares que estão aqui presentes para poder prestigiar as nossas crianças e os nossos adolescentes. A vocês, o nosso muito obrigado. Toda a equipe de funcionários da escola que apoiaram o projeto e que tem o apoio de vocês, professores, monitores, a direção da escola, o pessoal da cantina, da limpeza, esse evento ele não seria possível. Mais uma vez, nós temos a ilustre presença da TV Educação, que está sempre registrando os nossos eventos, pois vocês, crianças e adolescentes, são os grandes artistas. Então, por favor, uma salva de palmas a todos vocês. De abril é comemorado o Dia Internacional da Dança. E eu, como artista da classe, bailarino, coreógrafo, professor de dança, eu não poderia deixar essa data passar em branco. Hoje, nessa sexta-feira 26, nós vamos comemorar uma data muito importante para a classe artística. E essa data foi escolhida, o 29 de abril, por ser o nascimento de Jean-Georges Nobelle, um bailarino francês que fez muito para a classe artística, para a classe da dança. Então, 29 de abril é o nascimento de Jean-Georges Nobelle. E hoje nós comemoramos sempre essa data internacionalmente. Então hoje, os nossos artistas do primeiro ao oitavo ano trarão uma grande apresentação para vocês em comemoração ao Dia Internacional da Dança. Então com vocês, senhoras e senhores, um mundo chamado Disney. Era uma vez um jovem humilde que descobriu uma lâmpada mágica com um gênio que podia conceder desejos. Agora, o rapaz quer conquistar a moça por quem se apaixonou. Mas o que ele não sabe é que a jovem é uma princesa que está já comprometida. Com a ajuda do gênio, ele tenta passar por um príncipe para fisgar o amor da moça e a confiança de seu pai. Neste voo tão lindo,
quem nos deu, feito pra nós, somente nós, só seu e pequena aldeia francesa chamada Bela, e ela tem o pai capturado pela fera e decide então entregar sua vida ao estranho e ser trocado é a liberdade do seu pai. No castelo, ela conhece objetos mágicos e descobre que a fera é na verdade um príncipe que precisa de amor para voltar à vida humana. Este desenho animado da Disney mostra as aventuras de um leão jovem de nome Simba, o herdeiro de seu pai Mufasa. O tio malvado de Simba, Scar, planeja roubar o trono de Mufasa, atraindo pai e filho.
com a ajuda de seus amigos, Timão e Pumba. Ele reaparece como um adulto para recuperar a terra que lhe foi roubada pelo seu time Scar. Hoje à noite aqui na selva quem dorme é o leão. Hoje à noite aqui na selva quem dorme é o leão. Naquela vila, quem dorme é o leão. Hoje à noite, naquela vila, quem dorme é o leão. Hakuna Matata. É lindo dizer Hakuna Matata. Sim, vai entender. Os seus problemas você deve esquecer. Isso é viver, é aprender. Hakuna Matata. É lindo dizer Hakuna Matata. Sim, vai entender. É, isso aí, garoto! Isso é viver, é aprender. Hakuna Matata. Natsuvenya mawadi chihuahua. Desde o dia em que ao mundo chegamos, caminhamos ao rumo do sol. Há mais coisas pra ver, mais que a imaginação, muito mais pro tempo permitir. São tantos caminhos pra se seguir e lugares pra se descobrir. E o sol a girar sob azul deste céu nos mantém neste rio a fluir. É o ciclo sem fim que nos guiará a dor e emoção pela fé. Logo, ela descobre que a jovem não morreu,
e está morando na floresta com 7 amiguinhos anões. A princesa então é envenenada pela rainha e só um beijo de amor de um príncipe poderá salvá-la. Essa missão de cavar, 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 de cavar é a nossa distra. Cavando nossa mina, noite e dia sem parar. Brilhantes de outras pedras poderemos encontrar. Se temos sorte, vai haver milhão de pedras pra escolher. E com tanta pedra pra escolher, o que é que se vai fazer? Só você vai encontrar
liberdade pra viver. E um dia então será como um grande homem deve ser. Sem ninguém contigo, ninguém pra te guiar, mas com fé e paciência, sei que um homem vai se tornar. Só você vai encontrar liberdade pra viver. E um dia então será como um grande homem deve. Do saber vai mostrar a direção, mas sempre ouvindo a voz do coração. Há de todos os seus sonhos, o que mais desejou vai virar realidade. Você já conquistou, só você vai. Durante a jornada, Moana conhece o poderoso semideus Maui, que guia para buscar novos mestres para encontrar grandes caminhos. E juntos, eles navegam pelo oceano em uma viagem incrível. Você notou a vila de Motunui e tem tudo aqui. Tem dança tradicional e a música é milenar. Sabemos quem somos, temos tudo aqui. O costume que nos une e Moana tudo tem seu valor. Você vai criar raiz, crescer aqui. O lema é compartilhar. Trazamos as nossas cestas. O peixe que eu como vem daqui. Quero aqui, Moana é o seu destino. Ser chefe e governar é o seu lugar. Você vai ver, a vida vai te mostrar que dá pra ser bem feliz no seu lugar. Um coco tem muito mais, é só repartir. Usamos tudo que o coco dá, tem tudo aqui. A rede vem da palmeira, tem água pra refrescar. As folhas fazem fogueira e a polpa é só cozinhar. O coco tem muito mais, é só repartir. Você nasceu pra estar aqui. Viver assim, a salvo e bem protegidos. E dá pra ver no futuro seu lugar. Você quer saber? Você vai ver que é verdade. Que dá pra ser feliz no seu lugar. Sempre à beira da água, desde quando me lembro, não consigo explicar. Tento não causar nenhuma mágoa, mas sempre volto na água, mas não posso evitar. Tento obedecer, não olhar pra trás. Sigo meu dever, não questiono mais. Mas pra onde eu vou quando vejo estou onde eu sempre quis? Essa
tua sami tele e o mai o va ele luita o lei ta pena pena awe awe no kuimua te manu lele ta ta ki e além, nada nos detém. Sabemos ler no luar as trilhas do mar. É o nosso lugar navegar. Auê, auê, um rumo pra seguir e tantas ilhas para descobrir. Auê, auê, nesse nosso ir e vir, sabemos dar um valor que a vida tem. Interpretamos todos os sinais, contando histórias do passado. Nossa herança se mantém. Eu sou vidrado por tudo aqui. Lá se trabalha o dia inteiro, lá são escravos do dinheiro. A vida é boa, eu vivo à toa onde eu nasci. O peixe vive contente aqui debaixo do mar. E o peixe que vai pra terra não sabe onde vai parar. Às vezes vai pra um aquário, o que não é ruim de fato. Mas quando o homem tem fome, o peixe vai para o prato. Ai não! Vou lhe contar, aqui no mar ninguém nos segue nem nos persegue pra nos fritar. Se os peixes querem ver o sol, tomem cuidado com o anzol. Até o escuro é mais seguro aqui no mar. Neste oceano, entre saiano, tem tudo aqui. E os peixes param de nadar quando é hora de tocar. Temos a bossa que é toda nossa aqui no mar. Se liga, tritão só pra flauta e a carpa na harpa. Solha no baixo, melhor som não acho. Aqui nos metais tem peixes demais. Espere que temos mais. Yeah, ninguém toca mal, nem o bacalhau. A truta dançando, a anchova cantando. Até o salmão vem para o salão. E olhem quem vem soprar. De sereia, é qualquer
sempre que eu busco sabe tocar. Até a lespinha sai da pontinha e vem dançar. Caracolzinho tira um sonzinho, por isso a gente daqui é quente e não reclama, até na lama aqui no mar. Pessoal, eu gostaria que mais uma vez, com todos eles aqui presentes, que vocês dessem uma salva de palmas para todos os nossos estudantes, porque eles sim são as grandes estrelas, eles são os grandes artistas que proporcionam esses momentos brilhantes na nossa escola. O nosso muito obrigado pelo desempenho de vocês, tá bom? Muito obrigado mesmo.